Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pośród pielgrzymów na dzisiejszej audiencji są obecni pielgrzymi z parafii św. Michała Archanioła z Siedlec, pielgrzymi z parafii św. Franciszka z Prażmowa, sparafii Świętego Krzyża w Kozienicach pielgrzymi z biura pielgrzymkowego Księży Marianów Marianum Trevel z Warszawy pielgrzymi z parafii Świętego Józefa z Mojomic Diecezja Kaliska grupa pielgrzymów z Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo Vatican News e Vatican Media passam a transmitir diretamente da Praça São Pedro no Vaticano audiência geral com o Papa Francisco Nos estúdios Nesta quarta-feira, Jackson Herpin e temos a assessoria técnica de Patrício Tiprari. Começamos dando as boas-vindas a você, desejando um bom dia e uma boa quarta-feira. Você que nos acompanha através das redes de televisão, TV Aparecida, TV Tropicana, TV Canção Nova. Um bom dia a você que nos acompanha através da rede católicas de rádio, Milícia da Imaculada e demais emissores que nos retransmitem em todo o nosso imenso Brasil. Bom dia também a você que nos acompanha através do nosso canal Vatican News, as nossas redes sociais e também do nosso canal YouTube. Uma bela quarta-feira, aqui na cidade do Estado do Vaticano. Nós tivemos na noite de ontem muita chuva, chuvas intensas, mas hoje, graças a Deus, um belo dia de sol. Temos 16 graus Celsius nesse momento. O Papa Francisco, que passou com o Papa Móvel. Na Praça São Pedro fez o tradicional giro entre os fiéis, também uma forma de estar um pouco mais próximo de todos. Nesse momento chega ao adro da basílica, de onde nós temos a sua catequese. O Papa Francisco, que dará continuidade hoje às catequeses, ao seu ciclo de catequeses, sobre o livro dos Atos dos Apóstolos. O Papa Francisco nesse momento passa a saudar os seus colaboradores que farão as traduções nas diversas línguas de sua catequese. Também recordamos que o Papa Francisco teve eh, começou esse hábito ano passado de colocar sempre crianças dentro do Papa móvel antes de passar a, antes de passar o giro entre os fiéis. Também hoje não foi diferente. Pois quando estaciona o Papa móvel Antes da rampa, o Papa Francisco sobe a pé, as crianças descem, depois também o Papa Francisco ainda uh, saiu um pouco, em vez de se dirigir diretamente ao local onde profere a sua catequese, onde chega nesse momento, saudou alguns presentes, também abençoou alguns cadeirantes. E o Papa Francisco, portanto, que com o sinal da cruz, dará início à catequese geral desta quarta-feira. Recordando que essa é a audiência de número 31 nesse ano de 2019 e a é de número 283, desde o início de seu pontificado. Em nome del Padre, del Filho e do Espírito Santo. A paz sea con E a passagem dos Atos dos Apóstolos, nós teremos as leituras nas diversas línguas, será tirada dos Atos dos Apóstolos, capítulo 10, versículos 34 a 36. Enquanto é proclamada a palavra em italiano, recordando, recordamos que temos cerca de 17 mil participantes na audiência geral de hoje. De Portugal, nós temos um grupo de peregrinos do Porto do Brasil. A um grupo da Canção Nova, também da paróquia Nossa Senhora da Boa Viagem de Belo Horizonte. Recordando que, naturalmente, esses grupos que têm o um nome é que são aqueles que fizeram seu pedido à Prefeitura da Casa Pontifícia, dizendo que estariam em grupos. Mas aqueles que nos acompanharam desde o início da transmissão, especialmente pelas imagens das televisões, Puderam ver que há inúmeros, há milhares ainda de peregrinos brasileiros aqui em Roma, que vieram justamente para a canonização da Irmanduza. E aqueles que tiveram a oportunidade, estender um pouco, portanto, para ter também essa oportunidade, além da participação na missa no domingo, da canonização, também, audiência geral com o Papa Francisco nessa quarta-feira. E ouçamos a leitura agora em francês: Il acolhe, quelle que soit la nação. celui qui le craint et dont les œuvres sont justes. Telle est la parole qu'il a envoyée aux fils d'Israël en leur annonçant la bonne nouvelle de la paix par Jésus-Christ, lui qui est le Seigneur de tous. Parole du Seigneur. A proclamação of the dos of the Atos of Apostles, Capitulo 10, Versículo 34, 36, in francês, and now in English. Peter opened his mouth and said, truly I perceive that God shows no partiality, but in every nation, anyone who fears him and does what is right is acceptable to him. You know the word which he sent to the sons of Israel. preaching good news of peace by Jesus Christ. He is Lord of all. The word of the Lord. Sempre recordamos as línguas oficiais, por assim dizer, da audiência geral: francês, inglês, alemão, espanhol, português, árabe, polonês, e italiano. Agora Lesão teremos a proclamação em alemão. Da began Petrus zu reden und sagte Wahrhaftig, jetzt begreife ich, dass Gott nicht auf die Person sieht, sondern dass ihm in jedem Volk willkommen ist, wer ihn fürchtet und tut, was recht ist. Er hat das Wort den Israeliten gesandt, indem er den Frieden verkündete durch Jesus Christus. Dieser ist der Herr aller. Wort des lebendigen Gottes. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. En aquellos días Pedro tomó la palabra y dijo, está claro que Dios no hace distinciones, acepta al que lo teme y practica la justicia, sea de la nación que sea. Envió su palabra a los israelitas, anunciando la paz que traería Jesucristo, el Señor de todos. Palabra de Dios. E agora, depois da proclamação da leitura em espanhol, teremos em português. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Pedro tomou a palavra e disse: Reconheço, na verdade, que Deus não faz a seção de pessoas, mas que em qualquer povo, quem o teme e põe em prática a justiça, lhe é agradável. Enviou a sua palavra aos filhos de Israel, anunciando-lhes a boa nova da paz por Jesus Cristo, ele que é o Senhor de todos. Palavra do Senhor. Depois do português teremos agora a proclamação da leitura dos Atos dos إساءة من أعمال الرسل فشرع بطرس يقول أدركت حقا أن الله لا يراعي ظاهر الناس فمن اتقاه من أية أمة كانت وعمل البر كان عنده مرضيا والكلمة الذي أرسله إلى بني إسرائيل Mubashiram bis salami an al ajmain. Recordamos que o Papa Francisco, nesta quarta-feira, dá continuidade à sua série de catequeses sobre os Atos dos Apóstolos. Agora, a proclamação da leitura dos Atos em polonês. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest Mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwy. Posłał swe, swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Oto Słowo Boże. Depois da proclamação das leituras, temos agora as imagens que nos mostram sempre bandeiras polonesas, grupos poloneses sempre presentes em grande número nas audiências, também no Queridos irmãos e irmãs, bom dia. A viagem do Evangelho no mundo, que São Lucas narra nos Atos dos Apóstolos, é acompanhada pela suprema criatividade de Deus, que se manifesta de maneira surpreendente. Ele quer que seus filhos superem todo particularismo para se abrir à universalidade da salvação. Esse é o objetivo, superar o particularismo para se abrir à universalidade da salvação. Deus quer salvar a todos. Aqueles que renasceram da água e do Espírito, os batizados, são chamados a sair de si mesmos, se abrirem aos outros, a viver a proximidade, o estilo de viver juntos, que transforma toda a relação interpessoal em uma experiência de fraternidade. Testemunha deste processo de fraternização, história, Pietro, que o Espírito deseja desencadear na história, é Pedro. Protagonista dos atos dos Apóstolos juntamente Pietro com Pedro, um com Paulo, que uma sua existência. Pedro vive um evento que marca uma reviravolta decisiva para a sua existência. Enquanto ele está rezando, recebe uma visão que funciona como uma provocação divina para suscitar nele uma mudança de mentalidade. Ele vê que uma grande toalha que desce do alto, contendo vários animais, quadrúpedes, répteis e pássaros, e ouve uma voz que o convida a se alimentar dessas carnes. Ele, como bom judeu, reage afirmar, afirmando nunca ter comido nada de impuro, conforme exigido pela lei do Senhor. Então a voz responde fortemente: O que Deus purificou, não o chames de impuro. Com este fato, o Senhor quer que Pedro não avalie mais os eventos e as pessoas de acordo com as categorias de puro e impuro, mas que aprenda a ir além para olhar a pessoa e as intenções de seu coração. O que torna impuro o homem de fato não vem de fora, não somente de dentro, do coração. E Jesus disse isso claramente. Depois daquela visão, Deus convida Pedro para a casa de um estrangeiro incircunciso, Cornélio, centurião da chamada Corte Itálica. Religioso e temente a Deus, que dá muitas esmolas ao povo e sempre reza a Deus, mas não era judeu. Naquela casa de pagãos, Pedro prega Jesus crucificado e ressuscitado. E, enquanto Pedro fala, sobre Cornelio e seus familiares se funde o Espírito Santo. Enquanto Pedro fala, o Espírito Santo é derramado sobre Cornélio e sua família, Pedro os batizou em nome de Jesus Cristo. Esse fato extraordinário, a primeira vez que acontece uma coisa do gênero, chega a Jerusalém, onde os irmãos, escandalizados pelo comportamento de Pedro, o censuram asperamente. Pedro fez uma coisa que, que e além dos hábitos, dos costumes, da lei, por isso censuram. De fato, depois do encontro com Cornélio, Pedro é mais livre de si mesmo e mais em comunhão com Deus e com os outros porque viu a ação de Deus no atuar do Espírito Santo. Pode, portanto, compreender que a eleição de Israel não é a recompensa pelo mérito, mas o sinal da chamada gratuita a ser mediação da bênção divina entre os povos pagãos. Queridos irmãos, do príncipe dos apóstolos, aprendamos que um evangelizador não pode ser um impedime, impedimento à obra criativa de Deus, que quer que todos os homens sejam salvos, mas alguém que favoreça o encontro dos corações com o Senhor. E nós, como nos comportamos com os nossos irmãos, especialmente com aqueles que não são cristãos, nós somos um impedimento para o encontro com Deus? Criamos obstáculo para o seu encontro com o Pai ou facilitamos isso? Peçamos hoje a graça de nos deixar maravilhar pelas surpresas de Deus, de não criar obstáculos para a sua criatividade, mas de reconhecer. E favorecer os caminhos sempre novos, por meio dos quais o ressuscitado infunde o seu espírito no mundo e atrai os corações, fazendo-se conhecer como o Senhor de todos. Obrigado. As palavras, portanto, do Papa Francisco, a sua catequese nesta quarta-feira, que dá continuidade, justamente, ao seu ciclo de catequese sobre os atos dos apóstolos. E agora nós passamos ao resumo das catequeses nas diversas línguas, começando pelo francês. De vos exprimir seu sentimento e o filial atocheamento, il vos assegura de leur prière por votre pessoa. et pour votre ministère de successeur de Pierre. À la fin de cette audience, nous chanterons le Notre Père en latin que vous trouverez au dos de votre billet d'audience. Puis le Saint Père... Recordamos, enquanto temos o resumo da catequese em francês, que no final da tarde de ontem, após os trabalhos sinodais, já era praticamente noite aqui em Roma, o Papa Francisco foi até a casa do ex-comandante da Gendarmeria. Uma visita para confirmar justamente o apreço já manifestado a ele e também, sobretudo, a sua família. O Papa Francisco dirigiu-se até a casa de Domênico Gianni, que justamente dentro dos muros dos vaticanos ficou um longo tempo conversando também com a sua esposa e a sua filha, já que o filho de Gianni vive nos Estados Unidos. Acordamos que na segunda-feira um comunicado da sala de imprensa da Santa Sé justamente anunciava a renúncia de Gianni, ele que acompanhou o comandante da gendarmeria sempre é responsável também pela segurança do Papa Francisco, acompanhando nas suas viagens. Justamente se recordava que o Papa havia expresso seu próprio, assim, o seu apreço por esse gesto, dele reconhecendo nele uma expressão de liberdade e sensibilidade institucional, que torna a honra da pessoa e do serviço prestado com humildade e inscrição ao Ministério Petrino e à Santa Sé. Como sabe, o ex-comandante da Gendarmeria Vida havia assumido essa decisão, assumindo a responsabilidade objetiva justamente pelo vazamento de notícias que levou em 2 de outubro passado. A divulgação na mídia de uma nota de serviço interno, justamente com a fotografia de cinco funcionários da Santa Sé que haviam sido suspensos do seu serviço para a investigação. Justamente Gianni, que é responsável pela segurança também aqui do Vaticano, ele praticamente assumiu a culpa, um gesto é, realmente muito nobre, de muita honra, e ele feriu profundamente, como ele explicou em uma entrevista ao Vatican News, ele dizendo que daria justamente a sua vida na defesa do Santo Padre e não queria de forma alguma que esse tipo de acontecimento maculasse a imagem e as atividades do Santo Padre nesse sentido, resolveu, portanto, colocar o seu cargo à disposição. E ontem mesmo também foi nomeado o novo comandante da gendarmeria, que é Gaudzi Brocoletti. Ele, portanto, é o novo diretor dos serviços de segurança e proteção civil do Estado da Cidade do Vaticano, também comandante do corpo da gendarmeria. E vamos agora à saudação do Papa aos peregrinos de língua francesa. Saúdo com alegria também de acolher os peregrinos de é um, língua um, francesa, e o o a de especialmente São Pedro, Pedro que se reconhece que como um servidor da palavra de Deus e essa palavra o precede e o supera, o chama a dar o melhor de o si mesmo. Senhores, não Deus me Nesse mês extraordinário, nesse mês missionário extraordinário, peçamos a graça do Espírito Santo de sermos evangelizadores, construtores de pontes entre as pessoas e o Senhor, e não obstáculos e barreiras à salvação. Que Deus vos abençoe. e Pierre se reconhece como servidor da palavra de Deus. Cette parole le précède et le dépasse. Elle l'appelle à donner le meilleur de lui-même. En ce mois, missionnaire extraordinaire, demandons la grâce de l'Esprit Saint à être comme évangélisateurs, des constructeurs de ponts entre les personnes et le Seigneur et non des obstacles et des barrières au salut. Que Deus vos Portanto, a tradução em francês do Santo Padre aos peregrinos de língua francesa presentes, notícia geral desta desta quarta-feira, you At the end of the audience, we will sing together the Our Father in Latin. The words are found on the back of your ticket. The Holy Father will then impart his Apostolic blessing, which he willingly extends to the members of your families at home. Recordando que entre os presentes de língua inglesa na audiência geral de hoje nós temos diplomatas e oficiais da OTAN. Temos também grupos de peregrinos da Inglaterra, da Escócia, da Finlândia, Noruega, Nigéria, Zâmbia, Austrália, Indonésia, Malásia. Também peregrinos do Quênia, da Coreia, do Malaui, das Filipinas, também do Canadá e diversos grupos provenientes dos Estados Unidos da América, como o da de Chicago, também de Green Bay, também peregrinos da Califórnia, Georgia, Illinois, Indiana, Louisiana, Maryland, Minnesota, Mississippi, Ohio, Texas, também membros... Dos patronos das artes dos Museus Vaticanos, também um grupo de peregrinos de Heikeland, além de 50 estudantes da Faculdade de St. John's, University, Queen, de Nova York. Por exemplo, também um número expressivo de peregrinos de língua inglesa na audiência geral desta quarta-feira. was the mark of a true evangelizer who desires to share the joy of the gospel with everyone. Peter's example also challenges us to examine our own openness to the surprising creativity with which the Holy Spirit is even now drawing all people to salvation. Recordamos também esperamos uma manifestação bem expressiva dos Brasileiros presentes na audiência, quando o Papa for fazer a sua saudação em português. Vamos ouvir agora o Santo Papa. A Especialmente a aqueles provenientes da Inglaterra, Escócia, Finlândia, Noruega, Nigéria, Zambia, Quênia, Malawi, Coreia, Austrália, Indonésia, Malécia, Filipinas, Canadá e Estados Unidos da América. Saluto in particolare la delegazione della NATO Defense College, con fermi di auguri per il loro servizio a favore della pace. Su di voi e sulle vostre famiglie invoco la gioia e la pace del Signore Gesù Cristo. Dio vi benedica. Duas boas vindas aos peregrinos de língua inglesa provenientes na audiência geral de hoje, especialmente aqueles provenientes da Inglaterra, Escócia, Finlândia, Noruega, Nigéria, Zâmbia, Quênia, Malauí, Coreia, Austrália, Indonésia, Malásia, Filipinas, Canadá, Estados Unidos da América. Saudo em particular a delegação da NATO Defense College com Fervorosos augúrios pelo seu serviço em favor da paz. Sobre vocês e sobre vossas famílias, invoco a alegria e a paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus vos abençoe. Saudação, portanto, do Santo Padre aos peregrinos de língua inglesa presentes na audiência geral desta quarta-feira e agora em alemão. Durch die Teilnahme an dieser Audienz aufrichtige Verbundenheit, Dankbarkeit und Verehrung. Sie versichern sie zugleich ihres besonderen Gebetsgedenkens für ihren apostolischen Dienst als Hirte der Universalen Kirche. Zum Schluss dieser Audienz singen wir gemeinsam das Vaterunser in lateinischer Sprache. Der Text befindet sich auf der Rückseite der Einlasskarten. Recordando que temos a presença também bastante expressiva de grupos vindos da Alemanha e da Áustria, diversas cidades da Alemanha e da Áustria, por exemplo, temos um grupo de Salzburg, um grupo de peregrinos de Salzburg, de Donau. wie Gott die Verbreitung des Evangeliums... e da Alemanha de diversas cidades. Sempre recordando que os ingressos, os bilhetes para a audiência geral, eles são sempre gratuitos e para os grupos serem citados para a prefeitura da Casa Pontifícia ter conhecimento da presença desses grupos, sempre existe uma prática, ou seja, você deve entrar no site www.vatican.va, seleciona na parte superior à direita língua portuguesa. Ali, o português também procure Prefeitura da Casa Pontifícia no site ali existe um módulo a ser preenchido né, sempre dizendo que é uma formalidade no sentido da Prefeitura da Casa Pontifícia também ter uma noção do número de peregrinos que estão presentes na Praça São Pedro recordando que para participar da audiência também se você chega no último momento na última hora e você não tem um bilhete não é um impedimento para não entrar todos são bem-vindos todos participam da audiência geral mas especialmente quando tem esses grupos que são citados na audiência existe esse procedimento se diz o nome do grupo se tem algum nome a proveniência país a cidade e também o número de participantes que são portanto anunciados oficialmente na audiência Das schöpferische Wirken Gottes, der will, dass alle Menschen gerettet werden, nicht zu behindern, sondern die Begegnung der Menschen mit dem Herrn zu fördern. Sono lieto di accogliere i fratelli e le sorelle di lingua tedesca. Salute in particolare die pellegrini di schappen, die schützen die Drolls, hangen, schäben, hoff nonché i numerosi i giovani, specialmente il gruppo delle scuole di Brede. Chiediamo al Signore di farci sempre riconoscere le nuove vie che ci apre per annunciare il Vangelo del mondo di oggi. Tenho a alegria de acolher os irmãos e as irmãs de língua alemã. Saudo em particular os peregrinos de Schapen e os Schützen de Drosshagen Schreibenschov, assim como os numerosos jovens, especialmente o grupo da Escola de Brede. Peçamos ao Senhor, então, agora que tem a tradução, vemos os aplausos, um grupo bastante numeroso, e peçamos ao Senhor de nos fazer sempre reconhecer os novos caminhos que nos abrem para anunciar o Evangelho no mundo de hoje. Sim, a saudação do Papa Francisco, traduzida agora neste momento para a língua alemã. Santo Agora, em espanhol, que são expressos os sentimentos de filial afeto dos grupos de língua espanhola, o Papa Francisco, portanto. O pastor da igreja explicando que ao final da audiência será cantado o Pai Nosso em latim. Também o Papa Francisco dará sua apostólica, a sua bênção apostólica a todos, extensiva também aos familiares, aos idosos, às crianças, aqueles que sofrem. O Papa Francisco que também abençoa os rosários, os terços, os objetos religiosos que os peregrinos fazem consigo. E quem faz o resumo da catequese é o Papa Francisco em sua própria língua. Hoy reflexionamos sobre cómo Dios incita a los apóstoles para que acojan la universalidad de la salvación, llamándolos a salir de sí mismos, abrirse a los demás con un estilo de vida cercano y fraterno. Personaje principal del episodio es el apóstol Pedro, que después de ser testigo de la efusión del Espíritu Santo, sobre el colegio apostólico, presenta ahora cómo ese mismo espíritu se derrama sobre los paganos. Dios, para suscitar en Pedro un cambio de mentalidad, le presenta un lienzo lleno de animales considerados impuros para los judíos, haciéndole entender que todo lo que Dios ha purificado no debe ser ya considerado profano. Es necesario mirar la intención del corazón, porque solo de dentro del corazón nace la impureza. De este modo Pedro acepta ir a predicar en casa de Cornelio, un oficial romano temeroso de Dios, y el Señor confirma sus palabras derramando sobre ellos el Espíritu. Cuando la comunidad se escandaliza por la familiaridad del apóstol con los gentiles, Pedro no se amilana porque es consciente que ser discípulo no es un mérito, sino una llamada para ser mediadores, puentes que faciliten el encuentro de Dios con los hombres. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española. Pidamos hoy la gracia de dejarnos sorprender por Dios y de no ser obstáculos a su creatividad, reconociendo E favorecendo os caminhos sempre novos por los que Deus derrama seu Espírito no mundo para trazer a Ele a toda a gente. Que o Senhor os bendiga. é assim O próprio Papa Francisco que fez o resumo da catequésima em espanhol. Vemos muitas bandeiras da Espanha, de grupos também do México, Chile, Colômbia e Argentina. E agora vamos para o português. Os peregrinos da língua portuguesa presentes nesta audiência testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor universal da Igreja. No final da audiência, cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra nas costas do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre concederá todos os presentes a bênção apostólica, extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes e às crianças. Abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Leio agora um resumo da catequese que o Papa Francisco acaba de propor. Renascidos pela água e pelo Espírito, os crentes são chamados a sair de si mesmos e a abrir-se aos outros, adotando um estilo de viver juntos que transforma cada relação interpessoal numa experiência de fraternidade. Testemunha excepcional deste processo de fraternização que o Espírito quer desencadear na história é Pedro. Vemo-lo na conversão de Cornélio. Centurião romano da corte itálica sediada em Cesareia. O apóstolo precisava de uma mudança de mentalidade e, para isso, Deus intervém com suma criatividade. Começa pela visão provocatória de uma grande toalha com tantos animais impuros que Pedro é convidado a comer, reagindo ele como bom judeu: De modo algum, senhor. Nunca comi nada de profano nem de impuro. Mas Deus corrige-o. O que foi purificado por Deus, não o consideres tu impuro. Preparado pela visão e pelo ensinamento divino, Pedro recebe ordens de Deus para ir, sem medo, ter com pessoas não circuncidadas. Entra na casa de Cornélio e anuncia-lhes Jesus Salvador. Vê então, maravilhado, descer sobre as pessoas da casa o Espírito Santo, como no dia de Pentecostes. Deus tinha-as purificado. E Pedro sinaliza isso mesmo, ministrando-lhes o batismo em nome de Jesus Cristo. Abramo-nos também nós, como o Príncipe dos Apóstolos, as surpresas de Deus, reconhecendo e favorecendo os caminhos sempre novos pelos quais o Ressuscitado derrama o seu Espírito sobre a humanidade e atrai os corações, dando-se a conhecer como o Senhor de todos. Agora, o Santo Padre saúda em italiano os peregrinos da língua portuguesa. Caríssimos peregrinos da língua portuguesa, particulares e fedeli das parroquias e associações del Brasil, bem-vindos! Di cuore vi saluto tutti e affido a buon Dio la vostra vita e quella dei vostri familiari. Pregate anche voi per me. Le vostre famiglie si radunino quotidianamente per la recita del rosario sotto lo sguardo della Vergine Madre, affinché in esse non si esaurisca mai l'olio della fede e della gioia che sgorga dalla vita dei loro membri in comunione con Dio. Grazie. Eis a tradução das suas palavras. Queridos peregrinos da língua portuguesa, e em particular os fiéis das paróquias e associações do Brasil, sede bem-vindos. De coração vos saúdo a todos, confiando ao bom Deus a vossa vida e a dos vossos familiares. Receitam bem vós por mim, que as vossas famílias se reúnam diariamente para a reza do terço sob o olhar da Virgem Mãe, para que nelas não se acabe jamais o óleo da fé e da alegria que brota da vida dos seus membros em comunhão com Deus. Obrigado. E assim a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua portuguesa. Presentes na Praça São Pedro, ainda muitos brasileiros aqui em Roma presentes, que vieram justamente para a canonização da Irmã Dulce, Santa Dulce dos Pobres, agora, cerimônia belíssima que nós tivemos no último domingo aqui na Praça São Pedro. Agora nós passamos ao resumo da catequese em árabe, sempre recordando. Mais uma vez, essa triste situação na Síria, numa guerra que parece não ter fim. O Papa Francisco, até no Anjos. no último domingo, havia feito um, um apelo justamente pela paz, pela para que se sente na mesa do diálogo. Porque os que mais sofrem nessa guerra são sempre os civis. E realmente são mais de 130 mil refugiados sírios na fronteira com o Iraque. Com a retirada da tropa dos Estados Unidos, semana passada, a Turquia decidiu invadir uma porção territorial da Síria para criar uma, como se chama, uma zona colchão. Assim. Mas também está atacando os curdos, que para. Os turcos, os curdos, são uma organização terrorista. E justamente os curdos, com seus peshmerga, entre tantas valentes guerreiras que lutaram, que combateram contra o Estado Islâmico ao lado dos Estados Unidos. E esses combates, intensos combates na fronteira e também já dentro da área da Síria, provocaram esse novo, praticamente, esse êxodo né, de refugiados fones da igreja local referiram a ajuda à igreja que sofre, que, segundo o governo do Kurdistão iraquiano, pelo menos 130 mil pessoas teriam abandonado suas casas, justamente nas áreas sírias afetadas pelo conflito com o e estão junto à fronteira com o Iraque. No momento, a fronteira com a Síria está fechada, mas, caso for aberto, estima-se que mais de 250 mil pessoas em fuga deverão se dirigir à capital do Kurdistão iraquiano, Irbil, e também à cidade de Duhok. A igreja local já se disponibilizou em acolher os refugiados. Também o governo do Kurdistão fez saber que abrirá os aeroportos em caso de necessidade. No entanto, um fluxo de refugiados nessas proporções ultrapassa a capacidade da pequena região autônoma do Iraque. É uma situação dramática, declarou a agência e a Igreja que sofre, o arcebispo caldeu Girbil Girbi, Dom Bachar Varda se não pudermos acolher os cristãos que fogem do nordeste da Síria ao risco de que eles sejam forçados a deixar o Oriente Médio para sempre. O prelado observa que sem a ajuda das nações ocidentais será impossível administrar um cenário que se prefigura como idêntico, se não pior do que aquele de 2014, quando em uma noite 125 mil cristãos chegaram ao Kurdistão fugindo do Estado Islâmico que havia invadido a planície de Nínive. Não conseguiremos sozinhos, afirma o prelado, apelando aos governos ocidentais. Se não ajudarmos os cristãos sírios obrigados a abandonar suas casas, é provável que dessa vez o ISIS tenha sucesso ou erradique completamente o cristianismo do Oriente Médio. Em particular provenientes do Iraque, da Síria e do Medio Oriente. Pietro ci insegna ad aprire i nostri cuori e a liberarci dalla nostra individualità per compiere il bene, favorire l'incontro dei cuori con il Signore e condividere la vita con gli altri. Chiediamo al Signore di illuminare le menti di tutti coloro che si sono chiusi in se stessi, affinché conoscano Dio che vuole la salvezza di tutti. Signore vi benedica a tutti. E vi protega sempre dal malinho. Dirijo as cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua árabe, em particular aqueles provenientes do Iraque, da Síria e do Oriente Médio. Pedro nos ensina a abrir os nossos corações e a nos libertar de nossa individualidade para realizar o bem, favorecer o encontro dos corações com o Senhor e compartilhar a vida com os outros. Pensamos ao Senhor para iluminar as mentes de todos aqueles que estão fechados em si mesmos, para que conheçam Deus, que quer a salvação de todos. Que o Senhor vos abençoe a todos e vos proteja sempre do maligno. Essa portanto a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua árabe presentes nessa audiência geral. Agora teremos o resumo da catequese em polonês. święty pielgrzymi z Polski z innych krajów na tej audiencji pragną złożyć Waszej Świętości wyrazy czci i oddania. Zapewniają też o swojej modlitwie we wszystkich intencjach związanych recordando que no último domingo tivemos início na Polónias comemorações pelo centenário de nascimento do Papa Wojtyła. Levantem-se. Coloquemos-nos em caminho. Justamente com esse lema, a Igreja na Polônia comemorou, nesse dia 13 de outubro, o anual Dia do Papa, dedicado a São João Paulo II. A iniciativa organizada há 19 anos pela Fundação da Conferência Episcopal Obra do Novo Milênio, que financia justamente os estudos de jovens poloneses talentosos de áreas desfavorecidas, áreas rurais e periferias, após o convite do Papa Voitila para uma nova imaginação da misericórdia. E também neste ano foram numerosos eventos organizados em todo o país. O principal deles foi realizado na Igreja da Divina Providência em Varsóvia, com uma missa presidida pelo Cardeal Casimir Snicks. Queremos mostrar aos jovens João Paulo II, sua santidade, a grandeza da oração, o amor pela Igreja e a bem-aventurada Virgem Maria, assim como semana. Ministério sublinhou o arcebispo na capital em sua homilia. Justamente o dia de domingo, abriu o ano do centenário do nascimento, os festejos pelos 100 anos de nascimento de São João Paulo II, em 18 de maio de 1920, estamos felizes em encorajar não somente os jovens, mas todos a descobrir e aprender o ensino de São João Paulo II. É ele que devemos, em grande parte, as mudanças que tiveram lugar em nossa pátria. Sua coragem, sabedoria e força de espírito nos ajudaram a mudar a Polônia, declarou, por sua vez, o padre Darius Kowalski, presidente da Fundação Obra do Novo Milênio. Recordando que essa Fundação a fundação foi instituída no ano 2000, após a sétima viagem apostólica de São João Paulo II à Polônia, em 1999. A fundação, que é conhecida não apenas pela organização e instituição desse Dia do Papa, mas também por designar o prêmio Totus Tuus, que era o lema apostólico do Papa polonês. A sua área de compromisso mais importante continua a ser a da educação, em particular a promoção de oportunidades educacionais para jovens talentosos com poucos recursos. No Dia do Papa... De 2018, por exemplo, a Fundação conseguiu arrecadar quase 2 milhões de euros para essas bolsas de estudos que distribui justamente a jovens talentosos poloneses que vivem nas áreas rurais ou também em zonas de periferia. Outra notícia também que nos chega da Polônia que durante. A última sessão plenária do Episcopado Polonês, realizada de 8 a 9 de outubro, os bispos discutiram vários aspectos das celebrações do centésimo aniversário de nascimento de Karol Wojtyła. cordial bem ai polacchi, cari fratelli e sorelle, hoje commemoriamo a eleição cardinale Karol Wojtyła alla sede de Pietro. Agradecemos ao Senhor por ogni bem che si è compiuto nella Chiesa, nel mondo e nei cuori umani attraverso le parole di Giovanni Paolo II, le sue opere e la sua santità. Ricordiamoci che il suo appello ad aprire i cuori a Cristo è sempre attuale. Per la sua intercessione chiedo al Signore abbondanti doni dello Spirito Santo per tutti voi, per le vostre famiglie, le comunità. E para a Chiesa. Vi benedico de cuore. Os aplausos dos peregrinos poloneses, presentes em grande número na Praça São Pedro. E agora, a tradução, portanto, da saudação do Santo Padre. Duas cordiais boas-vindas aos peregrinos poloneses. Queridos irmãos e irmãs, hoje comemoramos a eleição do Cardeal Karol Wojtyla à sede de Pedro. Agradecemos o Senhor por todo o bem que foi realizado na Igreja, no mundo e nos corações humanos através das palavras de João Paulo II, as suas obras e a sua santidade. Recordemos-nos que o seu apelo para abrir os corações a Cristo é sempre atual. Pela sua intercessão, peço ao Senhor abundantes dons do Espírito Santo para todos vocês, para vossas famílias, as comunidades e para toda a Igreja. Abençoa todos de coração. Complementando a notícia que dávamos antes, a Arquidiocese de Cracóvia, teve, assim, parte da Conferência Episcopal parecer favorável para dirigir-se a Santa Sé para o Nula Osta, fase diocesana do processo de beatificação dos pais de João Paulo II. Caro Voitila e Emília Kazorowska. Não há menor dúvida de que a espiritualidade do futuro Santo Pontífice tenha sido formada na família e graças à fé dos seus pais, disse o cardeal Stanislao Zivich, ex-secretário particular de João Paulo II. Agora, estamos indo já praticamente para a conclusão da audiência com saudação do Santo Padre aos inúmeros peregrinos de língua italiana presentes nessa audiência de número 31 deste ano de 2019. Também audiência de número 283, desde o início do pontificado do Papa Francisco. de língua italiana, Direjo as cordiais boas-vindas aos peregrinos de língua italiana, em particular, saúdo as irmãs franciscanas da Penitência da Caridade Cristã, que celebra o seu capítulo geral e as exorto a fazer da misericórdia o critério inspirador da vida pessoal e comunitária. Saúdo o grupo da Questura di Bari a Associação entre os Mutilados Inválidos de Guerra de Ostuni, os fiéis da Paróquia de Santa Ágata dos Goti, um pensamento especial dirijo aos peregrinos de San Feli, acompanhados pelo Bispo Dom Ciro Fanelli. E auguro Patrono San Justino de Jacobis e auguro a eles que o Patrono San Justino de Jacobis os ajude a ser generosos anunciadores do Evangelho. Saldo por fim os jovens, os idosos, os doentes, os recém-casados. Depois de amanhã, celebraremos a festa de São Lucas, o evangelista que revela melhor o coração de Jesus e a sua misericórdia. Que tal recorrência ajude a todos a redescobrir a alegria de ser cristãos, testemunhas da bondade do Senhor. Obrigado. E agora, o canto do Pai Nosso em latim, também vamos receber a benção do Papa Francisco. vita nostra, sicut et nos dimittimus de vitoribus nostris, et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a mano. Nominum obiscum, Sin nomen Domini benedictum. A vitória nosso e nomine do domini. Livre a vitória do Mateus. Bendita a Deus, o Nibo Tateus, o Pai, filhos, os Espíritos Amém. E com a benção apostólica do Papa Francisco, nós chegamos ao final da audiência geral desta quarta-feira. Concluindo também com essa palavra. Quando um evangelizador emerge da oração, seu coração se torna mais generoso. Ele se livra da consciência isolada, está ansioso para fazer o bem e compartilhar a vida com os outros. Agradecemos ao Patrício Tiprari, que esteve conosco nesta quarta-feira. Dos estúdios do Vatican News, Jackson Herpin desejando a todos vocês uma boa quarta-feira.